not to fall apart. You try as hard as better be to suck a broken heart. But then it's been so many nights of feeling sorry for myself. I used to cry, but I know I hold my head high. You're just me, woo! Somebody new. I'm not just playing a little turn, still in love with you. And tell you things are chopping me and destined me to be free. I'm a baby of my love. Foi o primeiro programa que eu fiz. O quarto. E tá me dando muito sorte, Angélica. Muita tá mesmo, sorte. Né? Que bom. Tá um grande sucesso. Gente, no meu aniversário foi tão animado. Tive a honra. Tive a honra de tê-lo. Fernando! Tá bom! Rogério Matias! Agora eu fiquei sabendo que ele rasga as camisetas toda vez que vai se apresentar mesmo, de verdade. Com certeza. Eu achei que era truque, assim, costuradinha na hora. Ele não. Malha pra isso, ele malha muito pra isso. Ele malha pra arrebentar a camiseta. Como diz Togu da nossa produção. Agora a calça é mais cara. Ele arrebenta t-shirt. A calça é mais cara, a gente recicla. Ah, é porque não, rasgar calças e camisa seria praticamente a Sony Music não ia suportar. Não ia suportar esses números, apesar das apresentações seriam caríssimas pra Sony Music. Pode falar de show, Anjo? Pode. Então, eu estreio em São Paulo agora dia 26 e 27. Agora? No Sesc Pompeia. E dia 13 tem show, 12 tem show em Itu. Não percam agora, então. O show é 021, posso dar aquele comercial básico? Qual o telefone? 021-286-3830. E eu tô indo pra Viena também agora fazer uma ópera em abril. Meu Deus do céu, com essa voz que Deus lhe deu maravilhosa, graças a Deus. Tá bem eclético, tá bem gostoso. Parabéns, valeu, obrigada. Obrigado, madrinha. Vamos cantar mais? Vambora, Dinda, canta pra Dinda, canta. Canta pra Dinda.